What's good, no fap community? Seu pai Casaninha para mais um vídeo no fap. Ok, pessoal, sei que estive ausente 2 ou 3 dias. Já vamos no dia 36, mas hoje vou fazer o dia 34. Ok, pessoal, como falei no dia 33, as tentações estavam fortes, ok? Mas felizmente consegui resistir, ok, pessoal? Só que lá está, como podem ver, aqui está a nevar, está a chover, está frio, então treinos na rua é quase impossível, mas uma pessoa tem que ter a força de vontade para conseguir, ok? Como podem ver, ainda estou aqui firme e forte. Epa, isto aqui está mesmo firme e forte aqui nesta jornada, pessoal. Falei que no último vídeo falei que ia fazer os vídeos dos benefícios, só que como tenho estado ocupado, então não cheguei a fazer os vídeos, mas não me esqueci dos vídeos e farei o vídeo brevemente. Só quero dar aqui um update a vocês para vos falar que estou aqui ainda firme e forte aqui na jornada do NoFap. Espero que vocês também mantenham-se firmes e fortes. Hoje é dia 1 de janeiro de 2021, pessoal. Novo ano para muita gente. Vamos lá começar firmes e fortes. E lembrem-se que só temos que vencer um dia após um dia, ok, pessoal? Não vamos pensar num número grande, mas sim um dia atrás do outro, ok? Hoje, dia 1, vamos vencer o dia 1. Amanhã, dia 2, venceremos o dia 2, ok, pessoal? E ao fim de algum tempo passaremos o NoFap para o modo automático. Só que lá está, sempre teremos aquelas tentações, como eu tive, mas nós temos que ser mais fortes com o autocontrole e superar essas tentações, ok, pessoal? Por isso é que nós vamos conseguir. Vamos manter-nos firmes, ocupados, mente produtiva e ocupada. Só assim é que nós venceremos aqui a jornada NoFap. Por hoje é tudo. Seu boy cousin, vou fazer aqui umas repetições antes de ir-me embora, porque o tempo está mesmo mal. Poxa, I'm out, people.